E obviamente quero aqui começar por enaltecer o seu pai, José Ribeiro Gomes, e porque foi vereador e vice-presidente desta Câmara. Eu tenho que me sentir muito honrada por ocupar um cargo que já foi de pessoas tão ilustres. E depois dizer-lhe, naturalmente, que claro que tinha que ser um homem viajado, um homem de letras, um homem que gosta de sair, de viajar, porque já o seu pai assim fez. Porque já o seu pai viajou por vários pontos da Europa, sobretudo como empresário dos frutos secos. Foi, de facto, um grande empresário desta terra. E isso é uma honra, obviamente, para Portimão, ter um ilustre cidadão, um ilustre filho desta terra, como Vossa Excelência. De facto, Manuel Teixeira Gomes é um orgulho para esta terra, é, de facto, alguém que, para além de ser um grande escritor, para além de ser um grande político, é uma pessoa despojada da política, ou melhor, despojada do poder, portanto não tem apego ao poder. Ao contrário do que, de facto, poderia acontecer e acontece com muitos políticos. Ao contrário. E por isso mesmo eu quero, de facto, saudá-lo e quero também desejar uma coisa. É que Vossa Excelência nunca esqueça esta terra. Que Vossa Excelência continue a amar esta terra. E que Vossa Excelência continue a ser um modelo para os cidadãos desta terra. Saudar o Julião Quintinha, o facto de ter levado a efeito este jantar e, obviamente, todos os amigos que aqui estão. Eu sou o Julião Quintinha, diretor do Jornal Democrático Republicano do Portimão. Ao mal da vida. Mas não falamos disso agora. Para já queria saudar esta magnífica convocação de dois jovens que estudam em Portimão, na terra de Manuel Teixeira Gomes. A Fabiana Vicente no contrabaixo e o Mário Pacheco na guitarra portuguesa. E não havia, naturalmente, melhor maneira de começar iniciar esta homenagem a Manuel Teixeira Gomes que dedicando-lhe, enfim, esta primeira interpretação. Muito obrigado. Este jantar de homenagem a Manuel Teixeira Gomes começou a entardecer, mas esperamos, aliás, como já aconteceu no ano passado, vai desenvolver-se noite adentro, sabe-se que é às 2 ou às 3 da manhã. Pretendo naturalmente marcar o dia em que Manuel Teixeira Gomes, faria 157 anos.